Bom dia, estamos aqui em Inhotim. Inhotim é um lugar perto de BH, de Belo Horizonte. E hoje estou aqui com o Jimmy. E Jimmy tem uma escola e um método de aprender línguas que chama MeloMethod.com. Então, eu já fiquei, quanto tempo aqui? Três meses, quando você me falou, os três meses e meia. E a gente vai ver como anda o seu português depois de três meses. Ok, muito bom. Vamos lá. Primeiro, por que português, Ian? Antes eu já fiquei dois anos na China e aprendi a língua lá. E depois de China, eu queria conhecer um outro país muito importante no mundo. Uhum. Então, foi o Brasil. Foi o Brasil. Uhum. Sim, por essa... Ok. O que você acha mais difícil aprender, o chinês ou o português? Qual língua é mais fácil de mais aprender? Difícil. Mais Qual difícil. Qual foi a mais difícil? É chinês. Acho chinês. Que é chinês. Mas para mim, quando estava em China, eu conheço muitas pessoas lá e eu fico muito tempo lá também. Uhum. Então, eu aprendi chinês de forma muito natural. Uhum. Ok, e perfeito. E quando é natural, não é difícil também. Isso, vamos falar sobre isso. Qual é o fator principal, qual é a chave para você aprender uma língua? Tem gente que acha que é o método, tem gente que acha que é o professor, você acha que é o quê? O método. O que te faz? O método é importante, mas para mim a coisa mais importante é que você conectar com as pessoas do lugar, uhum. ou em país. Uma conexão emocional aí. Sim. Então aqui em Brasil já fiquei 3 meses aqui e conhecia muitas pessoas. Eu me dei conta que é fácil de comunicar com as pessoas aqui. Uhum. Até você não fala muito bem uma língua. Então, agora eu tenho uma conexão com o país, com isso as pessoas. Te facilita, né? E esse me deu muita motivação para aprender. Uhum. Me deu muita motivação para aprender, então, para praticar também, né? Para você, a chave então aí é criar um vínculo emocional. Você fala, sim, quantas línguas, Ian? Ok, então falas, posso comunicar em 7 línguas sem problema, tenho problemas, mas... Sim, língua é assim suave, mesmo. Uhum. E fala duas mais, mas essas duas línguas eu não falo muito bem. Uhum. E sou o básico de japonês e indonésio. Uhum. Tá. Me fala uma coisa que é muito difícil para os poliglotas, para quem estuda uma língua, como é que você mantém essas línguas ativas na sua cabeça? Sim. Imagina falar 9 línguas e manter elas aí fácil. Como é que você faz, sim, isso? É importante de praticar. Então eu todos os dias eu pratico uma língua. Uma língua por uma hora. Uma língua por dia, uma hora. Se aqui em Brasil eu pratico mais português. Claro, está imerso no português. Sim, exatamente. Mas normalmente se acha que você tem que praticar todas as línguas que você fala, uhum, por menos uma hora em duas semanas. A cada 2 semanas? A cada 2 semanas. Perfeito. Se pode ser menos quando você já tem um nível muito alto, uhum, mas... O contato constante... É importante. É importante. Sim. Como é que você faz esse contato? Ok, eu já viajei muito, então, uh-huh, já conhecia muitas pessoas que têm essa língua língua nativa. Uh-huh, como língua nativa. Então é fácil de conectar com elas pelo Skype, por exemplo. Uh-huh. Mas se você não conhece muitas pessoas que falam a língua que você quer aprender, você pode encontrar as pessoas na internet, uhum, iTalk, ShareTalk. Uhum, então tem várias formas, não tem muita desculpa de falar assim, eu não tenho como praticar, como é que eu pratico? Sim. A internet está aí para isso, sim, né? Essa desculpa não existe. Tá, legal. Vamos fazer agora o que a gente chama no Brasil de um bate-bola. Eu vou te falar uma palavra, o bate-bola. Bate-bola. Eu te falo uma palavra e você me diz o que te vem na cabeça. Não pensa muito não, o que vier na cabeça. Ok. Uma língua. Português. Português. Um poliglota.
Richard Simcox. Richard, um país. Holanda. Holanda! Um destino no futuro. África do Sul. África do Sul. Uma língua que você não gosta. Húngaro. Finlandês. Húngaro e finlandês. O povo brasileiro é? Aberto. Uhum. A língua portuguesa é? Suave. Suave. Para se aprender uma língua é necessário? De conectar as pessoas. Uhum. Inhotim é? Lindo. Linhotim é lindo, olha. Ian. Eu sou professor de línguas, professor de português para estrangeiro também. Posso dizer que seu português está muito bom. E eu insisto que tem uma escola, então se eu falasse, se meus alunos aprendessem o que você aprendeu em 3 meses, eu estaria sem emprego hoje. Eu espero, quem sabe vocês, meus alunos que também estão assistindo, quem quer aprender uma língua, tenha a motivação e a conexão que o Ian teve com o português, sem dúvida nenhuma, você vai muito longe. Parabéns, seu português está muito bom. Obrigado, Jimmy. Um prazer. Obrigado por essa entrevista também. E nos vemos a próxima. Onde? Em Berlim? Em Berlim, Nova York, nos vemos pelo mundo. Quem sabe? Da próxima vez, falando em português apenas. Ok? Obrigado, Ian.